ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। हरिः ॐ तत्सत्। श्रीगुरुभ्यो नमः। Nós vamos continuar o nosso estudo de Upanishads. Nós estamos agora no mantra número 8 da Ishavasya Upanishad. Até agora nós falamos sobre o que significa um Upanishad, por que nós devemos estudar as Upanishads, o que fala os primeiros mantras desse Ishavasya Upanishad. Ishavasya Upanishad tem dois primeiros mantras que são maravilhosos. Esses dois mantras nos ensinam como viver nessa terra. Eles não falam para correr ou sair. Falam que aqui você tem que viver 100 anos completamente com alegria, trabalhando bem. Só faz uma coisa. Você tem uma visão materialística. Você sempre vê tudo como matéria. Muda isso. Você começa a ver tudo como Deus. Começa a ver divindade. Assim sendo, sua vida vai mudar completamente. Você vai ter alegria verdadeira. Isto que esse Upanishad ensinou. Agora, nós estamos no mantra número 8. Esse mantra fala assim. सपर्यगात् शुक्रमकायमव्रणमस्नाविरगुं शुद्धमपापविद्धम् कविर्मनीषे परिभूस्वयम्भूर्याथातथ्यतोर्थान् व्यदधाच्छाश्वतीभ्यः समाभ्यः सपर्यगात् शुक्रम् अकायम् अव्रणम् asnaviram shuddham apapaviddham. Assim, a Upanishad Yuloja explica sobre o Atman. Ninguém pode indicar o que é esse Atman, porque o Atman não é um objeto, é sujeito. Isto não fala, nós falamos, mas aqui essa Upanishad está dando uma ideia para meditar. Nós podemos ter uma ideia do Atman. Assim, nós podemos meditar sobre isso. Como meditar sobre o Atman? Tem várias maneiras de meditação. Uma pessoa pode meditar sobre uma vela, uma flor, uma imagem, um símbolo, uma palavra, sobre o Om ou sobre as qualidades. Nós podemos meditar sobre a qualidade da pessoa, do Deus. Assim, aqui, essas são meditações sobre o Atman. Sapariyagat. O que é Pariyagat? Universal. Onipresente. Esse Atman é onipresente. Atrás de tudo, dentro de tudo, tudo que nós estamos vendo é o Atman. Shukram. Shukram significa branco, mas aqui significa puro, brilhante. Este Atman não tem escuridão, significa ignorância. Não existe isso. O Atman é puro, divino, então brilhante. Nós podemos imaginar o Sol 10 bilhões de vezes mais brilhante, mas sem esquentando. Significa uma luz tão brilhante, sem aquele calor. Esta brilhança é o do Atman. Sapariyagat Shukram Akayam. E então, será que esse Atman tem um corpo, uma forma? Não. Esse Atman, como nós dizemos, é universal, onipresente, então não tem uma forma. Mas, nós podemos imaginar formas, isto sim, mas o Atman não tem forma, sem formas. Akayam, avranam,
quando esse Atman não tem uma forma, um corpo, etc., não tem ferida, o corte, avranam, não tem ferida. O que significa isso? Nós não podemos imaginar defeitos nesse Atman. E além de tudo isso, então este Atman é puro absoluto. Agora este mantra fala mais coisas sobre este Atman para que meditarmos. Asnaviram. Tendões. Não existem tendões. Não existem nervos. Não existem ossos. Não existe nenhuma coisa que nós estamos vendo, as artérias, etc., nesse Atman. Além de tudo. Então, quando nós podemos pensar que esse Atman tem essas coisas, nós estamos vendo defeitos, limitações, etc., neste Atman. Assim, este Atman fica uma coisa que foi criada e que vai ter morte. Mas o Atman, que é o sujeito eterno, que nós somos verdadeiramente, não tem isto. Agora nós podemos pensar, o que esse Upanishad está dizendo? O que está mostrando para nós? Você, verdadeiramente, não tem os defeitos, não tem feridas, não tem corte, não tem tendões, não tem nervo, não tem ossos, não tem artérias, não tem morte. Você é infinito. Você é onipresente. Você é divino. Então, comece a pensar assim. Até hoje, você estava pensando que você é uma pessoa, um ser com limitações, com tendões, com nervos, etc. Significa que você pensava que você tem doença, você tem que pagar um médico, etc. Sim, seu corpo que você está dentro agora tem esses problemas, mas você não é essa coisa. Você não é seu vestido. Você é divino. Isto que esse Upanishad está falando para nós, temos que entender, temos que quebrar aquela ideia de que nós somos limitados, nós somos esse corpo. Então, este Atman é Asnaviram. Depois, a próxima parte fala Kavihi, Manishi, Paribhu, Swayambhu, etc. Kavi em sânscrito significa Krantadarshi. Kavayo Krantadarshinah. Krantadarshinah significa uma pessoa que tem uma visão transcendental. Ele vê coisas diferentes. Ele não é um poeta que escreve poemas. Kavi significa um poeta que escreve poemas, sim. Mas aqui Kavihi significa este Atman é além de tudo, é transcendente, não está limitado com nenhuma coisa deste universo físico, ou mental, ou sutil. Manishi significa sabe tudo, onisciente. A próxima palavra é Paribhu, Swayambhu. Esse Atman é autoexistente. Ele não foi criado, ele não tem morte, autoexistente. Esse Atman não tem tempo, então. Nós não podemos limitar esse Atman usando nossas ideias de tempo, espaço, etc. É diferente, completamente diferente. Nós não podemos entender com nossos pensamentos físicos, direcionados pelas ideias físicas, o que significa este Atman. Mas podemos meditar. Assim, meditando, nós vamos ter uma ideia clara, lentamente, devagar, devagar, nós vamos entender que o. Eu estava me limitando assim. Eu estava pensando que eu sou uma pessoa presa. Agora é diferente. Eu sou diferente completamente. Isto que é esse Swayambhu. Mas este Atman
para nós entendermos esse Upanishad de uma qualificação diferente também. Enfim, fala aqui Yatha Tathyaturthan Vyadadhat Shashvati Bhyah Samabhyah. É uma ideia só. Shashvati Bhyah Samabhyah. Eternamente este universo está continuando. Muitas coisas estão acontecendo nessa Terra, ou neste universo. Bilhões de planetas, bilhões de estrelas, etc. estão continuando assim, bilhões de anos. Quem está fazendo tudo isso? Este Atman. Com a direção desse Atman, tudo está correndo. Por que esse Upanishad fala assim? Para mostrar o poder desse Atman. Não pense que seu Atman é seu só, ou você como Atman é uma pessoa só, limitado com este corpo, etc. Não. Você é o universo. Além do universo, você não tem início, não tem fim. Esses universos ficam chegando e partindo, saindo, etc. sempre com as direções, as ordens desse Atman. Porque nós falamos já que este Atman é o Isha, o controlador. Então, imagina uma pessoa que é o rei desse país, pensando que ele é um escravo. Eu sou o rei do mundo, o imperador, mas estou pensando que eu sou um escravo, cuja vida é limitada, que tem morte, etc. Esse Upanishad muda isso. Swami Vivekananda dizia, faith, faith, faith in yourselves. Faith in God. This is the secret of greatness. A fé. A fé. A fé. A fé em Deus e a fé em nós mesmos. Este é o segredo da grandeza. Uma outra coisa que Swami Vivekananda falava, dizia, é mais potente. Vou ler agora. Let every man and woman and child, without respect of caste or birth, weakness or strength, hear and learn that behind the strong and the weak, behind the high and the low, behind everyone, there is that infinite soul, assuring the infinite possibility and the infinite capacity of all to become great and good. Let us proclaim to every soul, arise, awake, and stop not till the goal is reached. Arise, awake, awake from this hypnotism of weakness. None is really weak. The soul is infinite, omnipotent, and omniscient. Stand up, assert yourself, proclaim the God within you, and do not deny Him. Success will come, glory will come, goodness will come, purity will come, and everything that is excellent will come when the sleeping soul is awakened to self-conscious activity. Quando nós podemos despertar esse Atman adormecido para o trabalho autoconsciente, tudo vai chegar para nós. Success will come. Glory will come. A glória significa que ele brilha, brilhante, nós viramos brilhantes, nós somos brilhantes, nós estamos pensando que nós somos limitados. Então, imagina o que esse poder, este Upanishad está trazendo para a nossa vida. Uma pergunta, será que a imaginação é tudo? Será que nós podemos mudar tudo com a nossa imaginação? Sim. Nós estamos imaginando há muito tempo que nós somos limitados. Agora, a mesma imaginação vai
quebrar aquela outra imaginação. A vida começou com uma ideia. Tudo é ideia, antes de tudo. Primeira coisa é a ideia, depois vem a matéria. Então, nós podemos mudar de ideia com uma força que nós podemos criar pensando que eu sou divino. Eu sou Atman, eu não tenho essas limitações. Constantemente. Tudo é vritti. Vritti jnana significa as ondas dos pensamentos criam tudo. Nós podemos mudar, alterar esses pensamentos com uma força que nós vamos ter quando pensamos de Atman. Om Shanti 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 Hari Hivom Tat Sat.